Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Ivan. Eu gravei alguns dias atrás uh, um vídeo sobre como você pode usar programação para brincar um pouco com matemática, com física, etc. Né? Então, eu vou dar um exemplo de como você pode fazer um algoritmo para realizar alguma tarefa, por exemplo, de matemática. Né? Então, eu vou dedicar esse vídeo a tentar uh, propor uma fórmula de você calcular uma raiz quadrada de qualquer número n. Né, inteiro. Tá, ou qualquer outro infixo que posso pegar até nos reais, certo? Então eu vou começar com um pouquinho de matemática, eu vou encontrar uma fórmula tá, de ponto fixo que a gente chama e a gente vai tentar implementar isso aí uh, em termos de programação para verificar se funciona. Né, e vou fazer o teste com raiz de 2. Então eu preparei aqui alguma continha já prévia, certo? Então observa o seguinte: imagina que eu quero calcular um raiz de n, né? E eu não tenho o valor dele a, a, a princípio, né? Então, eu tenho talvez uma aproximação que possa ser um x, tá? Que é o raiz de n mais um certo erro. E esse erro, a princípio, ele é pequeno, tá? Então, observa que isso aqui seria, sei lá, um x ao quadrado. Certo? E esse x ao quadrado, né? Se ele for raiz de n mais um erro, ele vai ser igual ao a binômio quadrado perfeito. n ao quadrado mais 2 raiz de n e mais e ao quadrado, né? E se eu pensar que esse erro seria pequeno, por exemplo, na segunda casa decimal, o erro ao quadrado apare apareceria na quarta casa decimal. Então, tipicamente, erros ao quadrado, a gente iguala aí a leva a zero, né? Então, isso é uma coisa mais de engenharia ou física, né? Do que, de matemática, demonstrar uh, termos exatos, né? Mas, no final, a gente vai verificar se as nossas estátua não faz sentido ou não, tudo bem? Então, uh, vamos fazer essa aproximação aí de um erro pequeno que elevado ao quadrado é muito, muito pequeno. Certo? Então, teria que o x ao quadrado, ele seria aproximadamente igual ao n, que eu conheço, no número que eu quero calcular a raiz quadrada, 2 raiz de n vezes z, esse n raiz de n é o que eu quero calcular e esse erro é o, o que eu estou errando nessa história toda, né? Isolando esse erro, a gente percebe que ele é o x ao quadrado menos n sobre 2 raiz de n, certo? E o meu x, ele é o raiz de n mais z, né? Consequentemente, meu raiz de n é o x menos z, certo? Então seria o x menos esse erro que estou calculando, tá? Então, unindo tudo aí num, numa única uh, fração, então teria 2 raiz de n aqui embaixo x Raiz de n aqui, menos um x ao quadrado, mais n, né? distribuindo esse menos aí no primeiro e no segundo termo. Então, teria que o x é igual a isso aqui, né? pelo menos nessa primeira aproximação que eu desejo fazer, certo? Agora, lembra que o x é a minha aproximação do raiz de n, e o raiz de n não faz a menor ideia de quem quer que seja. Tá? Então, onde tiver o raiz de n. Eu vou aproximar como sendo o próprio x que eu conheço, tá? Então aqui eu tenho x vezes a raiz de n, então seria 2 x ao quadrado menos um x ao quadrado mais n dividido por 2 x, né? Então aqui eu teria então 2 ao quadrado menos x ao quadrado. A gente vai ter que o x vai ser igual a é, o x ao quadrado mais n sobre 2x, certo? Então, isso aqui é uma expressão que a gente chega que tá? nos dá aí uma expressão que o x deve obedecer se esse erro for muito pequeno, tudo bem? Agora, verifico o seguinte, vamos tentar jogar o x igual à raiz de n nessa história. Será que a gente obtém algo que faz sentido? eu tiver aqui raiz de N igual a N mais N sobre 2 raiz de N, olha só vai dar 2 N em cima, 2 raiz de N embaixo uh, corta em cima corta embaixo N sobre raiz de N dá o próprio raiz de N, então a gente tem aqui um ok, né então essa é uma expressão dentro da caixinha que a gente consegue obter uma expressão que leva o x igual a raiz de n até ele mesmo, tudo bem? ótimo, bacana agora a gente não tem né, o conhecimento de quem que é a raiz de n, por exemplo, raiz de 2 tá certo? então o que, é que eu vou fazer? eu vou supor que eu tenho uma aproximação uh, xn tá? então uma nésima aproximação e com essa aproximação, eu vou obter uma aproximação de ordem n mais 1, né? Segundo essa expressão aqui. xn mais 1 vai ser igual a x n ao quadrado mais n sobre 2 xn, certo? Então, isso aqui é o que eu vou testar para ver se funciona, né? Então, basicamente, o que eu estou fazendo aqui? Eu vou chutar um número né? Eu vou jogar nessa expressão aqui e vou ter uma nova aproximação. Eu posso usar essa nova aproximação aqui dentro e vou fazendo isso de forma autoconsistente que é o nome técnico para isso. Certo? Sob certas condições, isso aí pode funcionar. Essa escolha de aproximações que eu fiz, ela não é única. Tá? E nem é a única forma que a gente tem de fazer esse tipo de abordagem. Tá? Então, você pode obter uma aproximação semelhante a essa com métodos de cálculo numérico mais sofisticados, né? Mas também não é o meu objetivo aqui fazer esse tipo de discussão. Então, vamos tentar implementar essa expressão aqui dentro de um ambiente aí, num programa de computador. Então, vamos lá uh, para cá agora no, no Python. Então, isso que vai ser o meu uh, programa raiz quadrada, né? Então, vou jogar para cá, que aí eu consigo olhar para vocês. Tá, então, uh, vamos colocar aqui a nossa expressão aqui para eu me guiar um pouco mais. Então, x a n mais 1 é igual a uma certa fração, né? Que, se eu não me engano, aqui tinha 2x, aqui acho que tinha um x ao quadrado menos n, era isso? Tá, deixa eu verificar aqui, olhar rapidinho. xn ao quadrado mais n, tá? Era isso aqui, então xn ao quadrado mais n e n mais 1 n mais um é isso aqui e o nosso x, ele é igual a raiz de n vamos colocar aqui esse Opa, aqui eu tenho que colocar como sendo esse cara aqui, tá? Então, o meu x eu quero calcular é o raiz de n e eu vou calcular com essa recorrência aqui. Tá? Então, os xnzinhos, né, são números que uh, a cada interação uh, chegam mais perto de xn, tá? Então, vamos colocar aqui, vamos calcular a raiz quadrada de 2, né? Então, se o n é igual a 2, né... Então vamos fazer o seguinte: né? Vamos definir uma função, né, Essa é f de x que vai me retornar um certo valor, vai me retornar o x ao quadrado, né? O x vezes x que eu consigo calcular na mão multiplicação mais n, né? Eu vou dividir tudo isso por duas vezes x. Tá? Então, se eu coloco, por exemplo, qualquer x aí, ele vai fazer essa conta: uma multiplicação, x vezes x, mais n dividido por 2x. Então, tudo que sei que eu estou usando, gente, multiplicação e divisão, são coisas que a gente consegue fazer na mão, né, de forma explícita. Mas uma radiciação, né, a gente não consegue fazer na mão de forma tão trivial assim. Então, você precisa de certos métodos mais sofisticados. Tudo bem? E, então, como eu falei, a gente deseja de calcular agora. Uh, raiz de 2 Então vamos fazer aqui uma primeira aproximação Aqui do x igual a 1 um. Então meu x0 Aliás, ele é igual a 1 um, E aí eu vou uh, Essa é a minha primeira aproximação, né? O x1 um, Ele é o f de x0 né? E aí se eu colocar o x1 um aqui ele vai ser 1,5. Então, 1,5 melhora um pouco a aproximação, né? Que antes, 1 ao quadrado era 1. Agora, 1,5 vezes 1,5 já dá 1,25. Um já melhorou a aproximação, né? Agora, o meu x2 vai ser o meu f de x1. E aí eu quero ver quem que é o x2. 1,41. E o meu x2 vezes x2, olha só, a gente já tem aqui 2.00. E eu posso refinar essa aproximação ainda mais, né? Que pode pegar aqui o, o x2 é o f de. O uh, x3 é o f de x2. E o meu x3, eu posso ver quem que ele é, 1,4142. Então, os raiz de 2 com 4 decimais, isso aqui é tudo que eu já sei e aí o x3 vezes raiz de x3 então você tem aqui raiz de 2 com 4 uh, decimais, né, e o resultado aqui, o erro dele já vai dar na 1, 2, 3, 4, 5 6 casa decimal né, então você pode aí, usando esse tipo de ideia, né encontrar raiz quadrada de qualquer número com uh, quantos algoritmos você desejar, né, então é, raiz de 2 eu tenho aqui vamos fazer então esse raiz de raiz de 10 tá? E aí então você pode fazer uh, basicamente esse processo aqui esse algoritmo né quantas, vocês, quantas vezes você quiser o ideal é que o seu chute inicial certo ele seja uh, o quadrado mais próximo né? então posso até começar de 1 um certo? Uh, mas se começar de 3 aí fica melhor, né? Porque 3 ao quadrado dá 9, então é quase 10. E aí eu refino isso aí para o x1 que é 3.16, né? Deixa eu colocar aqui x1 v x1 que vai dar 10.02. E aí então eu refino agora com mais dígitos, né? 10.0000, posso até até terceira interação e aqui eu tenho, olha só é a raiz quadrada de 10 aplicada aqui e o erro vai aparecer lá na 1, 2, 3 4, 5, 6, 7 8, 9, 10 lá na 11ª casa decimal né, você consegue aí encontrar o erro, tudo bem? então isso é uma forma interessante como você consegue é, calcular, né, com essa calculadorazinha aí, mas como você consegue obter esse tipo de é, conta, né, para a raiz quadrada de qualquer número aí, usando um pouco aí uma ideia de uma função, né, e um ponto fixo aplicado a ela mesma. tá? Então, como é que a gente consegue fazer então uma função que resolve este um caso geral, né? Então, vamos definir aqui uma, uma raiz quadrada, uma função dessa, e vai receber um número n, tudo bem? Então, vou colocar aqui um x igual a 1, qualquer, né? Uh, um chute inicial e aí então eu vou colocar em while né enquanto o valor absoluto de x vezes x né menos n ou seja o erro né? o módulo do erro aqui for maior do que vou colocar aqui uma tolerância né você pode colocar mais ou menos né vou colocar até a terceira casa tá enquanto isso acontecer o que, que eu faço eu vou usar esse ponto fixo né? vou pegar esse x eu vou dizer que ele é igual a o f de x, né? então eu vou atualizar o xn para o próximo xn tá? e lá no final então eu coloco aí um return x então é isso aí, é o que me retorna né e aí se eu coloco a minha raiz quadrada de 10 né eu tenho esse 3.1622, né? E aí, se eu coloco, eu levo isso aqui ao quadrado, me dá 10. Eu coloquei ali meia da terceira casa, mas ele me dá sempre uma coisa melhor que isso, né? Então, se eu coloco uma coisa como raiz de 2, ele me dá isso. Se eu coloco aí uma raiz de 144, ele me dá 12, né? É, no caso, estou fazendo uma coisa numérica, então sempre vai ter um errinho ali. Um uh, erro numérico Porque eu não estou fazendo de jeito mais é, Exato, né Então, mas é uma coisa que se eu coloco 146 Né, aí eu já tenho aí a minha uh, Expressão que me dá A raiz 146, né Então isso aqui é uma funçãozinha aí, um algoritmo De como encontrar A raiz quadrada, né E você pode comp uh, Pode comparar isso aqui com o math Né, uma função que já tenha a a quadrada, square root de um quatro né? Provavelmente usar algo mais sofisticado com a é é minha ideia, mas rapidinho você vê que esse método aqui ele converge de forma igualzinha até a terceira, quarta, quinta, sexta, sétima casa, tá bom? E aí eu posso fazer o seguinte, né? É, eu posso ver quantas interações eu precisei, né? Aí basta eu fazer simplesmente esse comando aí de imprimir o valor do x. Então, observa aqui é, Os primeiros casos são bem ruins né? Nesse, nesse chute né? Porque basicamente o meu 146 Eu comecei assim ele é, ele é um pouquinho maior que o 12 né? A raiz 146 E meu chute foi 1, então ele é um chute péssimo né? Então por isso que ele erra aqui do 1 Vai lá para 73 Vai para 37, para o 20, para o 13 né? Então é interessante Como essa Essa esse método aí, de ponto fixo, ele é robusto a chutes ruins, né? Então, você pode ser um perna de pau que você acerta o, o seu chute, né? Mas a gente colocar 12 aqui, né? Aí, isso aqui deve ser extremamente rápido. Observa aqui. Uh, você tem o primeiro chute, né? Ele refina uma vez na, e na segunda já tá feito, né? Então, é, é uma coisa extremamente rápida aqui, né? tá bom gente então espero que vocês tenham gostado dessa ideia de como calcular raiz quadrada de números tudo bem com um programinha é, se você gostou deixa o joinha tá e se esse vídeo chegar aí a 100 joinhas eu faço um para raiz cúbica né mas enquanto isso fica como exercício aí para você tentar calcular raiz cúbicas de números né uh, só podendo utilizar uh, produtos e divisões né operações que você que fazer a princípio na mão, tá bom? Então é isso aí, muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau.